madrugada, tudo bem com vocês? Gente, estou iniciando aqui um vídeo, aqui é o Bruno, o Eduardo, meu filho, né Bruno? O Bruno está com 16 anos e hoje é uma data muito especial, não só para o Bruno, como para mim, como mãe, né? Para o pai dele também, para toda a família. Hoje, dia 26, né? De... 25. Não, 25 foi ontem. 25. Hoje é dia 25 de abril de 2021. O Bruno está descendo as águas. É batismal. Hoje é o dia do batismo dele, então estamos iniciando aqui. Agora está eu e ele indo lá para a igreja. Lá vai estar o pastor da nossa igreja aqui, o pastor Nera, a missionária irmã Isabel, a esposa do pastor Nério, que é onde nós congrega. Também vai estar o meu cunhado, o pastor João Amorim, né? Pastor presidente. A minha cunhada, a Lourdes, também ela é pastora. E a gente vai estar indo lá para ele descer as águas. E aí, Bruno, como que você está se sentindo? Eu estou muito feliz por ser sua mãe. Feliz, ansioso. Ele já tá, colocou até a máscara, nós já está indo. Então, gente, até daqui a pouco, né, Bruno? Sim, vai voltar nascido de novo. O pai dele tá falando que ele vai voltar nascido de novo. 16 anos, meu filho, orgulho. É, também batizei com 16. Então, gente, acompanha aí o vídeo. Eu quero cumprimentar todos com a paz do Senhor Jesus, a bênção, carros, as coisas. E, por exemplo, hoje eu tenho que correr com esse batismo, porque logo mais, às 18 horas, já temos que iniciar o culto na sede. E assim os pastores aqui também. Então vamos nesse momento. Convido a todos para abrir a palavra de Deus, que está registrada em Atos Apóstolos, capítulo 8. Glória a Jesus. Eu mandei fazer meu óculos, que é o correto, depois que eu operei. Palavra de Deus. E o anjo do Senhor falou a Felipe, dizendo: levanta-te e vai à banda do sul, ao caminho que desce de Jerusalém para Gaza, que está deserta. E levantou-se e foi. E eis que um homem etíope, eunuco, mordomo mor, de Cândace, rainha dos etíopes, o qual era superintendente de todos os seus tesouros, e tinha ido a Jerusalém para adoração, regressava sentado no seu carro e lia o profeta Isaías. E disse o Espírito a Felipe: chega-te, ajunta-te a esse carro. E correndo Felipe ouviu que lia o profeta Isaías e disse: entendes o que lê? Entendes o que? Desculpe, irmão. Entendes o que lê? Ele diz: como poderei entender se alguém não me ensinar? E rogou-lhe Felipe que subisse com ele e assentasse. E o lugar das escrituras que lia era esse: foi levado como ovelha para o matadouro, e como está mudo o cordeiro diante dos que tosquiam, assim não abriu a sua boca. Na sua humilhação foi tirado o seu julgamento. E quem contará a sua geração? Porque a sua vida é tirada da terra. E respondendo eunuco a Felipe, disse: rogo-te, de quem diz o profeta? De si mesmo ou de algum outro? E disse Felipe, abrindo a sua boca e começando nessa escritura de anunciar a Jesus. E indo eles caminhando, chegaram-se ao pé de alguma água. E disse eunuco: eis aqui a água, o que me impede que eu seja batizado? E disse Felipe: é lícito, se creres de todo o coração. E respondendo ele, disse: creio que Jesus Cristo é o Filho de Deus. Glória
e mandou parar o carro. E desceram ambos a água, tanto Felipe como eunuco, e o batizou. E quando saíram da água, o Espírito Santo do Senhor arrebatou Felipe, e não ouviu mais o eunuco. E jubiloso continuou o seu caminho. Felipe se achou em Azoto, e indo passando anunciando o Evangelho a todas as cidades, até que chegou a Cesareia. Amém. Até aqui. Senhor nosso Deus, nós te louvamos neste momento após a leitura da tua palavra, nessa data tão especial, Senhor, onde, Senhor, os seus filhos, seis membros, seis vidas que vão se tornar membros, Senhor, a partir de hoje, da tua igreja, do corpo de Cristo, Senhor meu Deus. E queremos pedir ao Deus que neste momento as tuas bênçãos, a tua orientação seja sobre a vida de cada um, Senhor, através da palavra, através da responsabilidade, Senhor meu Deus, que tomaram essa decisão tão importante, passando por ensinamento, Senhor, por conhecimento, mas sabemos que tem muito a aprender a partir de hoje. E o Senhor dê força para que eles possam vencer, Senhor, as barreiras que surgem no dia a dia, as dificuldades que surgem, as lutas, Senhor, os desertos. Mas que o Senhor seja na vida dos seus filhos. Orienta, Senhor meu Deus, os seus filhos permanecerem firmados a cada dia. E que eles possam, Senhor, nesta tarde, Senhor meu Deus, como novos, Senhor, membros da igreja, receber um grande poder da tua parte, Senhor. Não somente eles, mas todos que aqui estão te servindo e te adorando nesta tarde. Assim que pedimos, confiante e agradecido estamos, em nome de Jesus. Podeis aceitar, meus irmãos? O evangelista Felipe. Será que nós temos evangelistas aqui? Os que já batizaram são evangelistas. Mas pastor, eu não fui consagrado. Mas você não evangeliza? Você não fala que Jesus é maravilhoso? Felipe era um evangelista. Aqui só tem um evangelista duas vezes. Chama pastor João. Pastor João Júlio. Deus, na hora ele entende como as coisas estão caminhando, a porta se abriu. Mas como eu vou entender? E aí ele rogou que Felipe pegasse uma carona ali com ele, assentasse, por isso que eu entendo que ele estava perto, e assentasse ali ao lado. E diz a Bíblia que o lugar que ele ia, onde nós lemos aqui no texto, fala assim: e ele foi levado como ovelha para o matador. E como está mudo o cordeiro diante dos guias, e assim não abriu a sua boca. Hoje é fácil de eu perguntar para os novos convertidos aqui de quem Isaías estava profetizando. Que foi levado como ovelha muda para o matadouro. Que aconteceu com quem isso? Com quem? Com Jesus. Com Jesus. Mas ele ali não sabia. Está falando de quem? Do profeta mesmo ou de um outro? E diz a Bíblia que respondendo, deixa eu ver aqui, irmãos. Então, ele abrindo a boca, aí ele começa a falar das escrituras. Indo caminhando, querendo pegar o pé. Aí ele responde: eu quero ganhar tempo, irmão, correndo aqui. Aí, aonde Felipe começa a dizer para ele que se falava, que se anunciava a escritura, que era o próprio Senhor Jesus Cristo. E hoje, irmão, nós estudamos uma lição bíblica da escola dominical, que fala do grande amor de Deus. O grande amor de Deus. Pastor Ailton ali nos transmitindo, e eu ali começando a analisar o grande amor de Deus que nos mede. E aqui ele começa a apontar que Jesus Cristo era o Filho de Deus, que morreu na cruz,
que foi levado como ovelha para o matador, começou a mostrar que o grande amor de Deus para com o mundo, falando ali diretamente com o eunuco. Eu imagino como o eunuco começou a se sentir, pastor Júnior. Eu quero anunciar aqui os candidatos a batismo da igreja, certo? Nós temos a irmã Ingrid Gessiele da Silva. Tem família dela aqui? Glória a Deus! Tem a família do pra mãe, a irmã, o batismo, a irmã batizou a irmã, né? E eu vi que você ficou toda apreensiva, viu? Ficou ou não ficou? Eu vi que você veio dar um abraço na tua irmã. Você sabe que estou falando isso hoje. Não sei se eu falei no dia, mas acho que não. O Espírito Santo falou para mim: o próximo é ela. Perante Deus que eu estou falando isso. Isso aí foi embora. Eu falei: deixa se cumprir. Glória a Jesus. Eu louvo a Deus pela tua vida, né? Os irmãos estão de acordo? Amém? Amém. Vamos dar um salve de palmas se quiser. Congregação do Jardim São Lucas, nosso irmão Gustavo Gonçalves dos Santos, GGS, né? Isso, Gustavo Gonçalves dos Santos. Quantos anos? 13, né? Está feliz com Jesus também? Tá? Tem família aqui? Glória a Deus! E a grande família? Não é aquela na TV, não, meu irmão. A grande família de Deus aqui. Então vamos receber uma salva de palmas. Deus abençoe o fiel. Daniel Rodrigues Gonçalves. Eu ia perguntar se é da família, porque eu vi o Gonçalves aqui, né? Glória a Jesus. Daniel Rodrigo Gonçalves. Está feliz, irmão Daniel? Cadê a família? Grande família, né? Feliz, vai descer as águas, isso é muito importante. E vamos receber, que Deus abençoe e seja fiel para essa vitória. Bruno Atrasado de Amorim. Bruno Eduardo de Amorim. Ô, Bruno. Você é meu sobrinho, que bênção, né? Que bênção. A mãe não veio hoje. Está até filmando lá, né? Francisco. Que Deus abençoe. Cadê o Joaquim? Aqui, ó, também. Tem a Aline e a M. O pai não veio. Cadê o Quinca? Não veio. Não veio. Não, só as duas irmãs. A M e as duas irmãs. Que bênção, que bênção. Feliz com o Bruno, viu? Feliz mesmo. Que Deus te abençoe. Crescer esse menino. A gente vai diminuir e cresce. Está feliz? É claro, Jesus, seja fiel. Tá? Vamos receber uma salva de palmas. Congregação do Jardim Nova Redenção, pastor Júnior Barbosa. Ali, pastor Nélio, né? Agora, Júnior Barbosa. É nosso irmão Denilson Tavares Azevedo da Cruz. Agora vai servir aquele que morreu na cruz e que ressuscitou. Está aqui o servo de Deus, nosso irmão Claudenilson Tavares. O seu batismo, em parte, relembra do meu, porque eu sei que a próxima que eu vou chamar é sua esposa. Eu e minha esposa batizamos juntos. Aqui em São Rafael, São Paulo, um dos dias mais frios daquele ano. Dia 25 de julho, porque tem que fazer frio, mas frio mesmo. Fora da água estava assim, imagina sem da água fria. Mas o Espírito Santo aqueceu, até que eu falei para ela, não sei não. Está aqui o servo do Senhor, está feliz. Glória a Jesus, né? Família está aí? A esposa, a família. Deus abençoe, uma salva de palmas. Maria Verônica dos Santos da Cruz. Esposa do nosso irmão, Deus abençoe. Congregação do pastor Júlio, graças a Deus.
Deus. Está feliz? A família está aqui? Então vamos recebê-la, que Deus abençoe. Em nome de Deus. Vamos para o batismo? Preciso de obreiro agora para glórias a Deus. Eu saúdo os irmãos com a paz do Senhor Jesus. A paz do Senhor. Oremos. Senhor meu Deus e meu Pai, é com grande alegria, Senhor, que nesta tarde, que tomaram a melhor decisão de suas vidas, sepultando, Senhor Pai, o velho homem, que nascendo, Senhor, uma nova criatura, através da direção do Teu Espírito Santo, Deus. Que nesta tarde, Pai, possa ficar marcada em nossas vidas a presença do Teu Santo Espírito, mas que o Senhor também venha se cumprir o propósito na vida de cada um, meu Deus. Nessa noite, somos gratos a Ti, nessa tarde, por tudo que o Senhor tem feito, porque até aqui a Tua mãos poderosa tem guiado o Senhor, o Teu corpo, a Tua igreja, e aqui se encontra reunida, Seu Pai, cumprindo as Tuas ordenanças, mas sendo obediente a Ti, meu Pai, que nessa tarde o Teu Espírito Santo possa tomar o primeiro lugar em todas essas vidas, Senhor Deus, e assim nós te agradecemos em nome de Jesus, Senhor. Amém. Agora você foi deixar, eu digo, vou batizar. Engajado em Cristo, plena salva. E a ordem de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, eu lhe batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Toda marcha leva agora, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Glória a Deus! Eu lhe batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo.
Aleluia. Terminando aqui, está lá o Bruno com o pastor João Amorim, meu cunhado, a pastora Lourdes, minha cunhada. Ali está o Giliade, que preparou o Bruno, né? A esposa dele, a Leninha, que faz parte da nossa igreja. Lá está o Bruno, também está o Gustavo, o pai dele, o pastor Nero lá e a irmã Isabel, que aguenta nós lá. Então está aqui, ó, o batismo do Bruno. E aqui está minha filha.